Fala galera, beleza? Fala galera, beleza? Bem-vindos a mais um Lista 10 by Inscritos. Se você não é inscrito no canal, por favor, ó, clica no botãozinho aqui embaixo, se inscreve e clica no sininho para ativar as notificações. Você vai ser o primeiro a ver o Lista 10 assim que ele é lançado. É isso aí. E hoje o Lista 10 qual que é, Felipe? 10 carros para colocar motor de moto. Esse é legal, velho. É muito legal. Para você que não sabe como é que funciona esse quadro, é o seguinte: você vai pegar e você vai escrever aqui no seu. Você vai escrever no comentário qual tema você quer que seja. Seja apresentado no próximo domingo. Ele é um bagulho. Vai. Aí o que acontece? O tema mais votado vai lá pra gente escolher. Só que agora mudou a regrinha. Mudou. É o seguinte. Agora a gente vai falar mais plural. Os temas, nós. Valeu, brother. Valeu. Vamos lá. Seguinte, você vai pegar a gente vai pegar os três comentários mais votados e a gente vai escolher daquele, tá? Então não é o mais votado, é os três e a gente vai escolher. Beleza. Certo? Porque senão o cara faz uma lista muito aleatória, às vezes, do canal, né? Do tipo, pô, a gente não manda de Agroboy. De Agroboy, a gente não manda. Queriam duas listas de Agroboy, uma seguida da outra e não dá. A gente não manda de Agroboy. Exatamente. Então, o que acontece? Se você comentar, não, se você tem três ideias, escreva em comentários diferentes, tá? Não escreva num único comentário, porque de repente os seus três temas pode ser o mais votado e você vai lá, certeza que a lista escolhida será a sua. Perfeito, isso aí. Eu também não entendi, mas tá tudo certo, cara. Vamos lá. Qual é o primeiro carro, bom carro, pra gente colocar o motor de moto, cara? Primeiro requisito, o carro tem que ser leve e pequeno. Tem que ser leve e pequeno, certo? Exato. Porque então, o motor de moto não tem um torque que nem um motor de carro tem, certo? Exatamente. Ele então, tem potência, não tem torque. Fala assim, nossa, eu queria colocar um GTR pra ele virar 16 pau, velho. Esquece. Você não vai conseguir sair, não vai conseguir marcar o carro. Então, o primeiro da lista que a gente colocou aqui é o Chery QQ, chinês, lindo, maravilhoso, pra bateu, colocar um motor de moto. Bateu, morreu. 890 quilos. Legal. Bacana. É um carro legal, pô. 890 quilos, ele é pequenininho. Você já pode, cara, você vai lá, coloca seu motor de moto ali na traseira, arranca tudo o resto do carro, coloca dois negócios assim só para o semi-eixo ali para ligar na roda e já é. Sim, isso aí. Lembrando que tem motor de moto que tem mais de 180 cavalos, né? Exatamente. Aí você vai ter um Chery QQ girando 16 pau, 18 pau aí vai de você. Pô, você vai estar 120 em segunda. Muito bom. Bom, o segundo carro. Não poderia deixar de ser o carro do tio do Dog, né? Da tiazinha do Dog também, a Towner, né? Eu não sei de que marca que é a Towner. Ásia. É Ásia? Eu não sei, acho que é. É Ásia. Ásia? O Arthur falou que é Ásia, é Ásia. Ásia. Eu acho que é Ásia. Ásia, Ásia do Norte. Ásia. Ásia do Norte fez aqui a Towner. Só que, meu, tem um negócio estranho, cara, esse peso aqui, velho. Cara, a gente pesquisou, é que assim, não dava pra deixar a Towner de fora, porque, velho, a Towner é o carro que dá pra você frear e virar... E fazer RL. Fazer RL. É, exatamente. Cara, tem muitas pessoas de firma que fizeram isso. Exatamente. Mas tem incríveis 1.280 quilos, né? Cara, 1.280 quilos numa Towner. Sim, as mais antigas, tá? Aquele, o último modelo mais novinho que saiu, que quase a gente não vê aqui no Brasil, se é que veio, eu não me recordo. Mas veio porque eu já vi aquele modelo, mas assim, não tem, cara, não vendeu tanto quanto a outra. Pesa 1.000 quilos. Eles conseguiram enxugar os 280 quilos. Cara, muito estranho, cara. Porque é um 0.8 no modelo. É um 0.8, é um lixo. Deve ser 4x4, a gente não sabe, mas beleza, não, brincando, não é. Ah, beleza, vamos lá. Terceiro lugar. Terceiro lugar, um carro que eu sou muito fã, gostaria um dia de ter um aqui, com motor de moto. Você sempre fala no isso. No canal, sempre falo isso. É o famoso Renault Twingo, que pesa incríveis 820 quilos apenas. Legal. E, ó, um abraço lá pro... Como que é? É o Carlos? Carlos. O Carlos, do Twingo lá. Isso aí. Velho, ele escreve Twingo do Carlos. Twingo do Carlos. Ele escreve umas coisas muito legais lá no Instagram, eu acompanho ele. Acho que já arrumou o carro, ele tinha dado uma porrada no tinha? Carro. Tinha? Tinha. Não tá sabendo, velho. É que o carro é muito forte, segundo ele. É ah, parar. Estacionou. É muito difícil parar. Mas, cara, quero ainda ter esse projetinho no carro. E, ó, tem vídeo na gringa desse carro com motor V8. Hã? Tem um Twingo com motor V8. É possível. Tem. Não é possível. Mas beleza, é tranquilo. Bom, vamos lá, Twingo legal. E por que a gente estava tentando na tecla do peso, galera? Porque o que importa para um carro andar é a relação peso-potência, certo? Não adianta você ter um carro super pesado com um motor super forte, que você vai ver que é o peso-potência, pode ser a mesma coisa de um carro super leve com um motor não tão potente, beleza? Então bora, para a quarta opção, essa é nós. Essa é nós. Fiat 147. Esse daí é legal. Não, vamos estar atrás, né? Tira o motor da frente. Ah, não, o esquema é... Tem que fazer um eixo rígido, com a coroa e pinhão. Todos, o que eu penso, eu tenho que colocar o motor lá na parte traseira do carro. Já era, entendeu? É legal, hein? Cara, pesa 798 quilos, é um carro pequeno. Pequeno. Não, eu achava que pesava um pouquinho mais, eu achava que aquela lata era um pouco mais pesada, viu? É, que foi feito na época que, né, sobra era nós, né?
É verdade, né? Nossa, era pequena. Meu, em lata, imagina as pessoas andando naquela época no calor, quatro pessoas dentro do carro, sem ar-condicionado. Parar ali, trânsitozinho subindo a serra. Ferveu. Bom, galera, não esqueçam de colocar aí nos comentários qual o tema da próxima semana, hein? É isso aí. Gurgel BR em quinto lugar, desculpa, nem falei aqui. Em quinto lugar, o famoso. Ah, que a gente gosta muito do canal, os caras do clube. A galera do clube do Gurgel adora, gente. Já comentei, eu tô andando de carro blindado porque já deram um atentado contra a minha pessoa por causa de falar de Gurgel. Mas tentaram aqui jogar uma porta de fibra nele uma vez na rua. É verdade. Um Gurgel BR-800 com incríveis 620 quilos. Isso é legal, agora eu tiro o chapéu aqui, velho. Um Gurgel. Velho, pesa 620 quilos, velho. Pô, 620 quilos, pesa menos que o gordo, velho. É verdade, velho. O gordo é tipo um Gurgel, velho. Vitor, coloca uma foto do gordo aí pra galera ver aí, velho. Não. O Gurgel é mais leve que ele, não acredito. Mas beleza. Não. Vamos lá. Próximo carro, já não sei que número que tá, mas tudo bem. Em sexto lugar agora. Em sexto lugar, Puma. Pô, Puminha. Puminha, pô. 785 quilos, irado. Já dirigi algumas Puminhas, o Theo, meu irmão, tem algumas Pumas lá. Inclusive, tá com uma beldade que eu vou trazer aqui pra você, tá com pau, acabou de restaurar. Inclusive, a gente já acelerou até a Puma Nova, né? Já aceleramos, não, inclusive, né? Até já... a Puma Nova no circuito, pra quem não... Putz, esse é um dos vídeos, assim, que a gente tem muito orgulho do canal. Muito legal poder escutar a história da galera que, de fato, fundou, criou a Puma. A galera muito legal, um abraço pro Gabriel, pra todo mundo lá, tá? E eles estão tentando reviver o projeto. Precisam da nossa ajuda, tá bom? Então, se vocês quiserem acompanhar esse vídeo, cara, que pra gente, agora, brincadeiras à parte, foi um marco aqui no Auto Super. Clica aqui e assiste um pouquinho da história da Puma, tá? Algo que todo brasileiro deve ter muito orgulho. Exato. Mas vamos lá, voltando a falar da Puma aqui, são 785 quilos, tá? A mesma mecânica lá. Eu acho bonito as Pumas. Eu acho linda, linda. Porque a Puminha Tubarão eu acho maravilhosa. É, mas é que hoje custa caro, né? Cuidados aí. O Gustavo tá pedindo, né? Que ele acabou de restaurar. Nossa, mano. É, tanto é que ele manda pra fora do Brasil, velho. Exatamente. Tenso, né? Bom, mas isso aí. Costa, um abraço. Tamo junto. Costa, cara, tentei lembrar seu nome 17 vezes aqui. Consegui, graças a Deus. Muito obrigado. Todo mundo sabe o esforço que é pra mim isso aqui, velho. Exato. Mas beleza. Bom, em sétimo lugar aqui, mais um chinês. Cara, os chineses, eles gostam de carro leve, né? Eles gostam de economizar eles material, de né? Economizar material dos carros bateu, morreu. Lifan 320. Ele devia pesar 320 quilos. Esse mas é o 320 é aquele tipo réplica do Mini Cooper? É. É horroroso, muito feio, muito feio. É igualzinho o Mini Cooper, eu não consigo notar de feio. É muito feio. Nossa, desculpa, é muito igual, cara. É muito feio. É aquele memezinho, né, do tipo, o cara tá olhando assim, ó, né? Aí, tipo, velho, é um Lifan, tá ligado? Aí ele faz assim e tem o Mini Cooper. Tá ligado? É o seu mongol. Ele tá vendo o Mini Cooper assim, tá certo. Muito daí bom. Daí ele foi, cara. Que muito lixo bom. Aquilo. 950 quilos, não é tão leve, hein? Não é tão leve. Essa bostinha não é tão bom, leve. Bom, no próximo lugar, vem aqui, ó. Oitavo. Subaru Vivio. Legal, cara. Parabéns. Subaru Vivio. É bravo igual os outros, será? Eu não sei, velho. Eu só sei que a gente viu um Subaru desse eu até hoje aqui no Brasil. Tem o 666 na porta. Não sei se é 666. Acho que é do Kish. É, uma alusão, é isso mesmo. Que é uma alusão do Subaru WRX do WRC lá, cara. É um azulzinho, tudo mais. Uma alusão. Do Kenbrock? Não, do Kenbrock não. Kenbrock é o dirige da. Sei lá, X. Mas do. Putz, agora eu não pensei que eu esqueci o nome do cara, velho. Colin McRae. Cacete, velho. Hoje eu tomei uma. Mais conhecido aqui, como Relâmpago do Marquinhos. É, do Marquinhos, exatamente. Aqui, a Subaru Vivio pesa 660 quilos, velho. Eu já tentei muito comprar esse carro. Nossa, velho. Muito. Oh, mas o pessoal pede caro, velho. Pô, ele tem pede caro. Ele tem motor boxer isso aqui? Não, é boxer, deve ser uma bosta. Para com isso, cara. É boxer, né? O motor é igual dos Sports. Eu não faço ideia do motor que vem lá, mas eu nem quero saber, porque, velho, eu já olho para esse carro e eu vejo motor de moto. Eu olho para ele, eu quase chamo ele de Subaru Hayabusa. Subaru, ó, ia ficar louco. Ia ficar muito louco. Meu, 660 quilos é muito leve, velho. Assim, ó, eu sou mais esse carro ainda do que o Twingo, sabia? Esse Subaru Vivio. Sou mais esse carro. Bom, em nono lugar, agora o orgulho da indústria nacional aqui, o Fiat Uno Mini. O Fiat Uno Mini. O Fiat Uno, né? Pesando incríveis 1.010 quilos. Ainda é pesadinho até, sim, né? Se você for ver aqui em relação aos outros da lista aqui, ele tá numa média de 200 quilos acima. Sim. Mas... é um carrinho leve que dá pra você fazer uma baderna. Inclusive, tem uns caras que tem vários uninhos de pista preparados. Eu tô fazendo essa cara de mongo, que agora eu tô tentando lembrar, eu vi isso. Não, tem lugar. Algum já com motor de moto? Tem, eu já vi o projeto do cara, tudo, até eu vi na época algumas coisas aqui pra guardar as informações de como fazer. Mas, o Belotti fez, não foi o Belotti que fez? Da R1 lá? Sim. O Belotti foi o Belotti. Não, ele não fez, ele gravou. Gravou. É, não. Gravou.
Um abraço pro Belotti. Um abraço pro Belotti. Garagem do Belotti. Isso aí. Bom, é isso aí. Então, cara, agora em décimo lugar aqui. Um carro que nem a gente. A gente achou pelo peso. A gente achou pelo peso. EFA ULC Picape. Um sucesso de vendas aqui no Brasil. Venderam 16 unidades em todo o território nacional. E, cara, a gente precisou ir no Google aqui. A babada fez. E pior, sabe o que é? Vendeu pra caramba, porque os caras usam de caminhãozinho, baú, aqueles caras que tem vídeo de engraçaria. Esse deve ser muito louco, porque é tração traseira. Mano, mas você fica pensando que isso daqui pesa, sei lá, uns 1.200, 1.500 quilos. Nada, velho. Pesa 820 quilos só. Muito louco. Muito louco. Meu, isso aqui... Meu, botar umas rodinhas a 12, se você tiver, se você conseguir chegar a 120 na estrada, bater um vento, já era, velho. Não, já era. É CPF cancelado. O anel que eu venho todo dia pra cá, em cima da ponte, dá as rajadas de vento. Já era, velho. Caixinha vela preta. Ali na Imigrantes, quando passo perto da represa, que tem aquele vale, assim, tá sempre ventando ali. Ali é bom também. Cara, na boa, já era. CPF cancelado, já era, cara. Vocês acham que a gente deve tentar fazer uma façanha dessa, de montar um desses aqui com motor de moto, velho? Quero. Eu vou me matar, mas tudo bem. Também quero, velho. A galera que quiser ver outro Lista 10, o que faz? É só clicar aqui no bobão, velho. Beleza, galera? Muito obrigado pelo apoio. Não esqueça de deixar o seu comentário e o seu like. É muito importante para fortalecer a família AutoSuper aqui, beleza? Valeu!